não foi? Ô pai, agora a gente quer Harry Potter. É aqui, tio. Pai, eu não... A minha? Ah, não, pô, não foi ainda. Quero mais uma, quero mais uma. Ai, caramba. Eu quero a do Harry Potter. A gente quer a do Harry Potter. Calma aí, Maria. Ai! A gente quer a do Harry Potter. Pega essa, pega essa. Calma aí. Calma aí. Fogo! Aqui, ó. Eu consigo mais. Aqui, ó, Maria. Não, vai ser... Ó, isso aí tá pegando fogo, Kelvin. Aqui, ó, Maria. Que isso? Teve um dia que eu fui acender o fogão. Ó, apaga Teve um dia esse que eu fui acender foguinho. o fogão. Gustavo, teve um dia que eu fui acender o fogão. Não, só quero um. Com Vem, Anthony. jornal. Anthony. Aí minha irmã... Anthony. Aí consegui. Segura aí. Ai! Foi mal, não tava funcionando. É, ele vai acender, aí tu joga e vai estourar. Aí minha irmã... No Ó, final da vocês minha podem irmã... vir aqui no fogo, ó, colocar e jogar. Morri. Ó, Samu, lá embaixo. Por que, pai? Porque tá chovendo, Aí, você ó. tá gripado. Ele jogou no Jogou Kelvin. em mim. Ó, É que ele foi sem querer. Quem gritou assim? Foi tu, Kelvin? Não. Era. Ô, eu quero um foguinho. Vai cuidado, vai jogar nos outros. não. Ai, tá porra. Apagou, né, já? Nossa, vai tá garoando, né? Pai, quero mais duas. Ah, tô brincando. Não, coloquei. Não, coloquei. Não, ali vai pegar, ali já tá pegando já. Ô pai, quero mais, por favor. Você deixa mais? Eu dei a minha pro Gustavo. Pai, você deixa mais? Vamos soltar os fogos ali desse difícil. Ó, tem uma pontinha aqui, ó, do outro lado. Não, aí no meio não. Oxi, olha essa caixa aí. Vai, pega, pega. Pode jogar. Você acendeu? A Maria. É a Maria, tá ligado? Sério? Você. É você. A chuva. É o céu. Ah, explodiu. Não, de tu me deixa! Aí! Arthur, cuidado! Vai estourar vários, é? Vai, falhou. Ai, estourou! Falhou. Falhou. Falhou nada. Mas não quer o foguinho. Ô pai, eu quero a do Harry Potter! Calma. Ai, tá me dando essa menina. Pedro jogando. Calma aí, calma. Ah, mas tu jogou na água. Eita, Ai, pô. caraca, velho. Vai. Ué, tu não gosta de cheiro de fogo? Ai, Não, apagou. eita porra! Eu já estourei isso na mão já. É, dá Eu peguei na pontinha assim, eu só fiz assim. Oi, Ivan, dá mais uma, dá mais duas aí. Dá mais duas aí. Pô, caraca. Obrigado. Tem uma, dá uma. Eu quero a do Harry Potter! Pera, velho. Pra você, ó, quando acender tem que fazer assim. Ah, tá vendo? Eita, pô, que é isso? Calma, parceiro. Deixa eu ver, deixa eu ver. Eu. Vem, Samuel. Tá uma fumaceira aqui. Kelvin, pegou um desse. Embaixo que tá chovendo. Tu pegou um desse? Kelvin, Embaixo que tá chovendo. Kelvin. Ó, Benício. Pegou um vem aqui. desse? Ó, sai de perto de vocês, ó. Cadê o Arthur? Apagou. Como é que faz? Ó. Velho. Vai embaixo. Ó, segura bem, passa isso, ela vai ficar Eita. estourando. É 20 tirinhos. Não joga em ninguém. Eu já fiquei brigando, eu já fiz briga, Maria. Olha lá, Que isso? olha lá que top. 20 tirinhos. Aê, olha lá. Pra cima, B, pra cima, B. Samu, Aê, B, pra cima. Lá embaixo. É assim? Por favor. É. Eita. Aê, B, pra cima. Uhul.
Ô, Cadê Evandro, o- deixa eu o queria a outro? verde, dá a verde. Troca comigo da verde. Calma. Eu quero a de 30. Eita. Embaixo, Samuel. Mas eu quero acender. Você quer acender? Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Dá verde, dá verde. Calma, calma, isso. Eu quero ver. Maria, tu tá filmando? Um de cada vez. Tá. Não vai apontar em ninguém, Não Samuel. conta pra ninguém, é só virar pra cima, só pra cima. Só pra cima, Samuel. Ô, Evandro, dá verde. Ah, Evandro, pedi primeiro, Pega lá. caramba. Ô, Maria, esse dia tá comigo, me dá vermelho. Não, pô, eu quero a verde. Acende, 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 peraí. Acende. Acende. Acabou. Joga na fogueira. Calma aí, não joga não, traz pra mim. Olha lá, Peraí, Maria. Maria. Acabou o teu, Samuel? Acabou. Pode usar isso pra Pra cima, B. Ah, é, peça ele aí. Eu acho que eu vou fazer isso mesmo. É verdade. Calma, Cadê, filho, o seu? Samuel, agora fica lá embaixo. Primeiramente. Isso daqui pode acender o Hã? Samu? Não, espera um pouquinho. Mano, aí, filho. tava... Isso, Antônio, só pra cima, Antônio. Acabou. Isso, Antônio, aí, ó. Velho, isso aqui tá cheio de fumaça. tem? Peguei mais um pouco. Nem vi. Põe na fogueira pra pegar Põe na fogo. fogueira. Esse daqui também. Sim, mas quem foi? Não vai gastar tudo dentro, não. Ô, tu quase coisando o Wanderson, Antônio, cuidado. É pra cima, ô. Samu, o papai falou aqui, ó. Kelvin, Calma, já foi. Que não tá chovendo, filho. Nossa, esse daqui já foi usado. tá bom. Ô, B, Calma. cuidado, B. Acabou? Já, tio. Vai lá agora pra... Ô pai, é tipo um meteoro. Samu, Aparece as nuvens. É, cada nuvem. Caraca, isso não pega fogo, não. Ai, Pegar não. Ah, meu poder acabou. pega, o meu pegou. Peraí. Não, acabou. Só tem duas. Acabou. Ai, É uma pro Samuel já tá com a dele e uma pro outro menino. O que tu quer? É difícil de pegar fogo. Não, vocês já ó, pegou, o meu pegou. Senão não faz a distribuição correta. Espera. Vai dar o do Samuel agora? Oi? O quê? O Samuel já era. Ah, vou colocar aqui. Ele já tirou? Samuel! Papai, eu já estou. Você já tirou? Você já tirou com algum desses? Já, né? Tá, já tirou. Oi. Tem mais duas crianças ainda. Tá. Mas já foi. Você já foi também, não inventa moda não. Não, esse aqui não é agora. Você quer a bombinha? Tem? Solta aí. Pera, o meu Olha, pegou fogo. é difícil pegar fogo. Deixa eu ver se tem uma parede é aqui. Não, acho que não pega fogo assim não. É, Justamente pra. porque senão ia pegar fácil, né? Ó, peraí. Oxe, porque ele tá ficando pra Vai atirar, Maria! Não vai atirar, acabou. Já foi. Vai colocando aí, que agora ela pega. Com duas bombinhas juntas. Agora vai. Bota aí. Ah, eu também. Só basta alguma madeira pegar legal, o resto vai que vai. Papai, a gente não consegue tirar. Oi! Quero! Ah, a madeira aqui já pegou. Oxi, não quer ir. Tem um ferro. Ah, não. É ferro. É prego. Os ferros que tem é prego. E prego, prego. Tudo bem, mas o cachorro lá também era bonzinho e machucou sua boca. Ô, deixa eu... Se liga, esquerda.
Vou assustar um aí. Anthony! Valeu. Sou perito em fogo. Certificado de clube dos desbravadores. Ô, cadê o menino? Que menino? Eu sei. O maiorzinho. O Arthur? Um é dele, pô. Ô mãe! Mãe, o Arthur tá aí! Ô mãe, cadê o Arthur? Olha, eu tô aqui dentro. Como é que eu vou saber do Arthur? A minha bunda se mexeu. Eu também quero. Joga. Ih, sabe que é perto de mim? Não jogue em ninguém. Ai, caramba, meu ouvido. Essa foi perto, velho. Pega fogo, né? Fala sério, essa foi muito. Cuidado. Ó, isso vai cair. Junta os dois assim, ó. Fica assim. Vai. Vai. Acende aí. Não joga em mim, Pedro, pelo amor de Deus. Ai! Ai. Então, a gente não sabe, ele sumiu. Eu comi fumaça. Oxi. Mano, que bosta é essa? Quem tinha minha mão? Que bosta é? Ai, cadê meus dois? A minha falhou. Anthony, vê só que tá lá em cima. Calma, divide. Pega a bomba aí, ó. Caiu no chão, ó. Caiu no chão. Você dá mais uma pra... Dá mais isso. Uma pra você. Calma aí. Nossa, essa capa foi chapada. Qual? Eita, agora tá indo. Não, agora vai. Pera aí. Ai, meus olhos estão queimando. Esses negócios caem. Ai, vou... Aí, cara, no pé. Ai. Ó, deixa eu falar aqui um negócio, ó. Se o menino tava ali, Vou falar aqui um olha negócio. Ó, ó. pra mim. Se o menino tava ali, não é pra você jogar ele. Vocês estão mentindo. Eu tava tentando. Você tem que jogar no lugar que não tem Menino, ninguém. frente da bombinha. Não tá indo. Deixa, escuta falar. Olha primeiro. Olha tu. Primeiro, depois olha. Foi. Já disse. Ô, seu menino, vem aqui. Não tá indo. Olha primeiro pra pessoa. Não, não vai. Sabe estourar isso? Você quer é tirinho, é um por vez. Acende lá, mira pra cima. Ah, tô ligado aqui? Isso aí, esse acende. Mira pra cima. Pera aí. Tá faltando você. Acende. Ele tá indo, então dá a volta Ah. e joga. Pera aí, acende aqui, Você ó. já tirou já, bem. Quer que eu acenda pra tu? Acende aí no fogo. Acende no fogo aí. Vou atirar pá. Rapaz. Eles já acenderam já? Já. Eu já estourei. Deixa eu falar um negócio pra vocês. Vocês estão com uma mania danada de ficar respondendo adulto. Adulto Vai. falou. Mira pra tá cima. quieto. Sem responder, sem porquê. Vocês estão ouvindo? É. Vocês estão Aí. ouvindo? É assim que se faz. É, Pai, mãe, campeão. Não é Você pra tá ficar falando na respondendo Maria. pai, não, viu? Vocês estão ouvindo? Então, beleza. Ela o vermelho tá de São Paulo. Esse daí não treina, não. É. Tá molhado. Esse aqui tá seco. Pera aí. Tá molhado. Campeão. Eita. Não, só deixar aí,